isso aí, galera. Curta o nosso canal. Venha curtir o nosso canal Católicos. E junto, pedindo a proteção de Nossa Senhora Aparecida, Nossa Mãe, Nossa Rainha. Hoje, né, dia 24 de maio, dia de Nossa Senhora Auxiliadora, Maria Auxílio dos Cristãos. O Papa Francisco também, ele instituiu a festa de Nossa Senhora Mãe da Igreja, que é após a solenidade de Pentecostes, que aconteceu ontem, domingo. Então, peçamos a Maria, Mãe da Igreja, Auxiliadora dos Cristãos, para que auxilie-nos nesse momento de pandemia, nesse momento de dificuldade, as nossas famílias. Rezemos pedindo a proteção de Maria, a nossa querida mãe. E para cada vez mais evangelizarmos, já peço que você compartilhe esse vídeo e faça que cada irmão possa estar também rezando conosco cada dia mais, tá certo? Compartilhe, dê o seu likezinho aí, que é muito importante, e se inscreva em nosso canal para que mais pessoas possam aí estar conhecendo essa devoção maravilhosa à Nossa Senhora. Pedindo a proteção de Maria, Auxílio dos Cristãos. Aqui temos a imagem de Nossa Senhora do Equilíbrio. Então, pedindo a Nossa Senhora Aparecida que interceda por nós, que nos proteja, que nos dê cada vez mais a certeza e esse auxílio que tanto nós precisamos. Maria Auxiliadora. Devoção essa que Dom Bosco amava tanto. Então, peçamos a proteção de Nossa Senhora nesse dia, para que nosso dia, nossa semana seja abençoada. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas e nossas necessidades, mas ouvi-nos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Nossa Senhora Auxiliadora, rogai por nós. Paz e bem. Curta, compartilhe e comente. Este é o nosso canal de evangelização. Venha conosco. Contamos com seu like e compartilhe para que possamos cada vez mais evangelizar de Piracuruca para o mundo. Um abraço fraterno, paz e bem. Que Deus abençoe cada um de nós.